Ficar bonito é obrigação, né? Olha, na Estética Nodeira, um dos aparelhos que eu mais gosto é o de Bitron, que é esse aparelho aqui. E eu tava lendo todas as especificações, conversando com a cliente, conversando em termos, né? Porque eu não pode falar muito. Silvana, conta pra mim, tá vendo esses pontos? Então, o de Bitron tá fazendo, nesse momento, uma drenagem linfática nestes pontos aqui. Isso, olha que coisa bárbara, gente. E aí quer dizer o quê? Ele tá trabalhando a flacidez do rosto? Também faz a flacidez, faz uma hidratação profunda, trabalha linhas, expressões, bolsas, olheiras. Então, através de chaves, e ele vai apertando os pontos faciais. Esse aparelho é de primeiríssimo mundo, gente. Que coisa maravilhosa. Italiano, fantástico. Eu nunca me aprofundei tanto no Dibitron. Isso. E tava namorando aqui. Muito legal. Essa é uma das coisas que você pode fazer na Estética Nodeira. Porque precisa, gente. Não dá pra ficar com pele feia, não dá pra ficar maltratada, gorda, insatisfeita, se sentindo mole, flácida. Não dá. Olha, limpeza de pele é uma coisa assim, obrigatória a mulher fazer pelo menos uma vez por mês. Sai R$29,90. E você fazendo uma limpeza de pele, que é muito legal aqui, você ganha uma massagem. Aí você marca a hora pra massagem. É bárbaro, não é? Depois, você tem tratamento corporal ou bronzeamento a partir de R$5,90. A sessão no mínimo de 30 sessões, com preço irrisório. E a ginástica mais a musculação ou a hidroginástica por R$39 por mês, mínimo de 4 meses. Fora isso, tem bilhões de coisas, tá lotada. Eu já acho que eu vou gravar depois, eu vou gravar ali fora pra mostrar pra você o que tem de gente se cuidando. Dois endereços, Avenida Cotovia 350 em Moema, 542-5988, e Rua Muniz de Souza, 1264 na Aclimação, 277-8933, de segunda a sexta, das 7 às 21h30, sábado até às 18h. Estética Nodeira, eu morro de inveja de você que tá se cuidando, sabia, neste momento? Eu me cuido também, eu volto já.